Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Tex trazendo mais um vídeo no canal e hoje, pessoal, trazendo um jogo um pouquinho diferente aqui, que é o quê? Uma pista de obstáculos para humanos não convencionais. Vocês já viram que o negócio vai ser meio estranho, né? Aqui eu tenho que fazer o quê? Escolha o core. Eu acho que aqui eu tenho que montar, galera, o corpo humano, ó. Então agora eu tenho que arrastar as partes, ó. Vamos colocar aqui duas pernas, né? Pro outro lado aqui, certo? Beleza, mas eu posso montar o corpo humano do jeito que eu quiser, na verdade. Então, eu escolhi onde que vai grudar aqui, ó. Mas não dá pra girar daí? Meu Deus, ficou tudo errado. Tá, beleza. Parece um nariz isso aqui, ó. Parece um nariz, mas beleza. Ok. Aí, agora vamos fazer o seguinte, vamos colocar mais uma perna. Ah, dá pra girar, galera, aqui, ó. Nós vamos criar aqui um ser humano que vai ter quatro pernas daí, beleza? Ó, beleza. Aliás, ele não pode ter 5? Ele pode ter 5, por que não? Ou melhor, não pode ter 6? Pode ter 6 também, né? Ó, vamos fazer com 6. Ah, mas ficou aqui embaixo. Aí, esse aqui eu não sei o que é. Esse aqui é tipo o nariz da pessoa? Deixa aqui assim, ó. Ah, vou colocar todas as peças que tiver. É igual como se a gente estivesse montando um Lego. Só que você não sabe o que você tá montando. Aí, aqui, ó. E agora essa. Beleza, galera. Esse aqui é o ser humano que eu acabei de criar, beleza? Pronto. Por que que a plateia tá dando risada? Aí eu faço... Como é que faz aqui para... Ah, tem cada tecla ali, ó. Ó que massa. Pera aí. D, E. Aí R. Eu tô achando que eu montei, galera, o ser humano com muitas peças. Agora ele não consegue andar, ó. Eu vou montar um negócio mais simples. Opa, agora foi. Agora foi. Não, vamos criar um novo. Esse aqui não deu certo, não. Dá pra mudar também a cor, galera. Eu vou botar logo um verde aqui, ó. Não, acho que eu vou colocar um roxo. Um roxo vai ficar legal. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar aqui, ó. Vai ter aqui, ó. Vou fazer uma coisa bem simplificada. Vai ser só o tronco. Um braço aqui, certo? Outro braço vai ser aqui. Outro braço aqui em cima. E outro braço aqui. Eu quero poucas peças para eu controlar mais facilmente lá. Pronto. Dei logo aqui um pronto. Então é D, S, A e W. Beleza. W, S... Meu Deus. Por que tá indo pro lado errado, cara? É pro outro lado que tem que ir. Foi, foi, agora foi. Agora foi. Muito difícil de controlar isso aqui, cara. O único problema do jogo, galera, é que aparentemente ele não faz o movimento que eu tô tentando que ele faça, né? Então, ó, por exemplo, o A, certo? Não, aquele ali ficou o W. E esse aqui vai ser o A. Aí eu vou colocar mais uma perna aqui. Aí mais uma aqui, ó. Espero que agora dê certo. Vamos lá. Então eu tenho, ó, se eu apertar W, aquela perna de baixo ali vai se mexer, ó. A, D, pera aí, A, solta o W. Ó, ele tá dando um chutinho ali, vocês estão vendo, né? Ó, opa, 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 tá mexendo, tá mexendo, tá mexendo. Se eu apertar espaço é como se ele contraísse todas as pernas ao mesmo tempo, ó. Ó, só as duas que estão no chão, aquelas ali, vai balançando, isso, isso, cara, isso, acelera, acelera. Peguei duas moedinhas já, duas moedinhas já. Cara, como que eu vou passar ali? Eu tinha que ter feito um ser humano aqui que seja mais... Mas baixinho, né? Porque isso aqui não vai ter como, não. Ó, enroscou o W. Enroscou o W. Passei, passei, passei. Beleza, beleza, beleza. Agora enroscou. Não, não volta, não volta. Aí. Nossa, ele dá uns saltos, ó. Se eu passar essa rampa aqui, eu vou considerar a missão cumprida já. Ah, eu não acredito, eu acabei voltando. Um negócio que demorou 2 dias pra eu passar. Vamos pro próximo jogo, galera. O próximo game que nós vamos jogar, galera, olha o que, que é esse aqui, ó. É o jogo da pizza infinita. Olha isso, galera. A gente vai se aproximando. O que aconteceu? Você morreu. Causa da morte, substância amarela. Eu não entendi nada, mas eu morri. Esse aqui, galera, é um jogo de pizza infinita, certo? Pera aí, deixa eu só entender melhor aqui como é que faz. Ah, dá pra girar. Dá pra eu ir mais longe, dá pra ir mais perto. Como que faz pra controlar isso aqui? Ah, esse aqui é com o W, ó. Que? Eu morri? Eu tenho que aprender um pouco melhor como é que faz esse jogo. Como é que eu jogo? Eu tenho que ir girando pra não bater? Ah, eu vou girando. Olha isso. Meu Deus. Eu tô entrando dentro de uma pizza infinita, galera. Olha isso. Pera aí. Meu Deus. Meu Deus, tiro, errei. Tô vivo. Tô vivo. Tô morto. Ah, eu levei o tiro. O tiro voltou e bateu em mim mesmo. Mas eu avancei bastante, ó. 7.400 distâncias. Ah, esse tiro ali pode voltar comigo, hein. Falei. Quando eu der um tiro, eu acho que é pra eu acertar as coisas que estejam... Tipo esse aqui, ó. O negócio da lata de tomate.
Se eu der um tiro na lata, beleza. Agora, se eu der um tiro e não acertar nada, aquele tiro vai voltar. Como que eu morri, cara? Ele volta pra me acertar e me matar, né? Nossa, tem muito pimentão verde nessa pizza aqui. Ué? Eu errei o caminho? Tá, vamos por aqui, ó. Por aqui tá bom. Vai devagar, vai devagar, vai devagar. Pá! Acertei. Ah, tinha o tomate. Mano, esse simulador é muito doido, galera. Acertei o tomate. Pizza infinita. Acertei o tomate. Aqui, vai no meio, vai no meio, vai no meio. Olha isso, galera. Parece que eu tô ficando doido. Ó, ok. Vai no meião, vai no meião. Cadê a latinha de massa de tomate? Ah, era pra esquerda, eu errei o caminho. Tá, antes da gente ir pro próximo jogo, eu vou tentar bater o meu recorde. Peguei o caminho errado. Meu recorde foi 7 mil, né? 7 mil de distância. Ó, aqui parece ser um bom caminho. Aqui eu tô mergulhando no queijo. Tome. Tome. Errei. Errei, vai voltar em mim aquele tiro. Tome. Tome. Parece uma ilusão de ótica. Eu acho que é, na verdade. Vai, vai, vai pelo meinho aqui, ó. Pá, pá. Morri. Quanto que deu aqui de distância? Vamos ver se eu bati meu recorde. 11 mil, galera. Tá bom demais. Tá aí, galera. O próximo game que nós vamos jogar aqui é o Blob Opera. Ele tem esses amiguinhos aqui, galera, essas geleias, que eles cantam, certo? Aí ele vai subindo ali, ó. Pitch, A, B, C, D, E. E esse aqui, tenor. Vogal. E... Ó... Oh, Eu vou mudando a vogal. Mano, o cara é o Luciano Pavarotti, galera. Olha isso. Agora esse aqui, ó. Ele é um mezzo-soprano. Eu não sei o que isso significa, galera. Falar a verdade, eu não entendo muita coisa de música, mas... Vocês entenderam a função de cada um, né? Que massa! Os outros seguem. Esse aqui é o soprano. O que eu estiver controlando... Os outros vão seguindo, ó. Aí eu posso silenciar alguns blobs se eu quiser, né? Ó, essa aqui é a parte alta da música, ó. Se eu controlar esse? Ah, se eu controlar esse, só o roxo canta comigo. Eu queria que todos cantassem juntos. Ó, o A. Vermelhinho, volta você. A, E. Não, não, E. Agora o I. O. U. Que massa, galera. Esse aqui foi o Blob Opera. É um joguinho bem estranho, mas muito bem feito, né? E eles cantando ópera aqui, fica muito da hora esses amiguinhos, ó. Blob Opera, galera, muito bom esse aqui, hein? Gostei. O que é se eu apertar o record aqui? Tô gravando a apresentação, o que que isso vai acontecer, será? Eu tô na letra I, né? Ó. A. Ó. Não, ó. Ó, falei ó. Acabou. Palmas pra nossa ópera. Tá, então, pessoal. Esse aqui foi mais um vídeo de jogos aleatórios no canal. Esses blobs são muito engraçados, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Se gostaram, já sabe, né? Não esqueça de deixar o seu joinha, beleza? Compartilhe com seus amigos nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau, tchau.